Casa de bloco celular precisa de pilar? Precisa de viga? Como é que eu aumento a resistência do bloco? É só colocar mais cimento? Essas são algumas perguntas que eu vou responder hoje, agora, nesse vídeo que você mandou para mim e que eu tenho certeza que muita gente tá doida para receber essas informações. Então esses vídeos que a gente vem gravando recentemente respondendo perguntas, suas dúvidas, as dúvidas dos nossos seguidores, estão sendo muito interessantes porque às vezes eu quero gravar um vídeo, eu quero expor uma informação, mas eu não consigo entender qual tipo de dúvida tá na sua cabeça. O pessoal tá adorando, tá todo mundo gostando, eu espero que você esteja gostando também, se você é novo por aqui. Fica comigo até o final desse vídeo que eu vou responder 5 perguntas e vai vir muita informação de extremo valor para você aqui agora. Beleza? Vamos começar, né? E para me ajudar a divulgar o nosso trabalho, não esquece de deixar um legal, se inscrever no canal, ativar o sino, porque próximos vídeos virão e vai vir muita coisa interessante, vai vir novidades, vai vir lançamentos e você vai se arrepender se você não estiver inscrito aqui com o sino ativado, pode ter certeza. Depois não diga que eu não avisei. Vamos começar? Primeira pergunta, Wosken Garabedian. Pai, esse cara de fora, bicho. Diferente esse nome, viu? Ele existe, vou ler ele não. Quais as desvantagens dos blocos de concreto celular? Ah, esse vídeo é antigo. Mas é um vídeo que repercute bastante até hoje, quando eu falo as principais desvantagens. E ele perguntou, como ele perde a resistência por ser um concreto celular, ok? Então por que não aumenta a dosagem de cimento? Não sei a proporção que você usou de cimento aí. Beleza, ótima pergunta. Realmente, eu aumentando a proporção de cimento no traço, ele vai ficar mais resistente. Porém, ele vai ficar mais pesado, mais caro. E um dos principais objetivos de trabalhar com concreto celular é ter um material leve, um material que é fácil de executar. Um material grande que permite velocidade na execução e que não seja muito pesado, porque se for muito pesado, vai sobrecarregar muita equipe e aí o pessoal não vai conseguir avançar bem na obra e vai atrasar, vai ser o contrário. Eu já trabalhei com blocos bem pesados no início, quando a gente começou a implantar esse método aqui em Recife, nossos blocos tinham mais de 30 quilos, eram blocos muito resistentes, bem mais resistentes do que o que a gente tem hoje, porém eram muito pesados. E aí o que acontece? Os pedreiros reclamavam, era muito difícil manusear, quando era assentamento em altura, até assentamento baixo mesmo. Precisava de duas pessoas, o pedreiro ajudando para levantar o bloco, que era muito pesado. E aí a gente trabalhou para desenvolver um traço mais leve, que atendesse o mínimo que a norma pede para alvenaria de vedação, que é a nossa proposta, né? São blocos leves utilizados para vedação, então eles não suportam o peso da estrutura. E assim a gente conseguiu chegar nesse traço que a gente tem hoje, que é um traço bem leve, é um traço muito fácil de trabalhar, muito mais barato. Então a gente consegue vender blocos mais baratos, porém a resistência dele é menor do que se a gente colocasse mais cimento e fizesse um traço mais pesado. Beleza? Então, você pode sim fazer um concreto celular mais resistente, só que você vai ter que botar muito mais cimento, ele vai ficar bem mais pesado e ele vai ficar bem mais caro. Então, tem que avaliar bem se isso é interessante. Show de bola? E a segunda pergunta, e ele perguntou no vídeo do Kitnet padrão por apenas 8 mil. Ah, é o vídeo do nosso kit padrão, Kitnet. E ele disse, será que conseguimos subir 4 andares? Eu acho que ele quer pegar esse projeto Kitnet e fazer 4 andares, né? Porque o nosso projeto, ele considera só o térreo. Cara, pode. Pode pegar esse mesmo projeto padrão que a gente tem e fazer vários, um colado no outro, e fazer vários subindo. Porém, o projeto estrutural foi concebido para ser a construção no térreo, sem um pavimento superior. Então, se você bota um pavimento em cima, você necessariamente vai precisar ajustar o projeto estrutural do térreo, aumentar pilares, aumentar a fundação, porque vai ser o dobro do peso. Se bota 3 pavimentos, reforça mais ainda. E aí você não reforça só o térreo, reforça o térreo e o primeiro, porque o primeiro já vai ter um em cima. E assim sucessivamente. Você pode fazer quantos andares quiser, 5, 6, 10, 20. Agora, obrigatoriamente terá que revisar o projeto estrutural, porque quanto mais peso tiver sobre as unidades, mais sobrecarrega o pavimento de baixo até a fundação. Então tudo tem que ser redimensionado e tem que ser ajustado. Beleza? Mas dá para fazer. Terceira pergunta. Essas casas têm que fazer pilar e cinta para bater a laje? Ah, ele comentou num short que a gente postou de uma casa que a gente acabou de entregar. Casa de bloco de concreto celular. Sim, é o William Santos, né? Sim, tem que fazer pilar e tem que fazer viga, porque o bloco não tem função estrutural. Eu já disse em vários vídeos aqui. Nosso bloco tem a função de vedação. Então ele não pode suportar o peso da estrutura. Para você não fazer pilares, vigas eu acho que tem em todos os casos. Eu não entendo muito bem como é que funciona a estrutura de uma alvenaria estrutural, mas eu acho que vai ter que ter vigas. Agora pilares não. Os blocos, eles são suficientes para suportar o peso da estrutura. Então se você trabalha com blocos estruturais, você não precisa fazer pilares, porque os blocos vão suportar o peso da estrutura. Agora, como os nossos blocos
blocos são de vedação, eles servem apenas para fechar o vão. Por exemplo, essa parede aqui de trás, eu posso demolir ela inteira, basta eu deixar os pilares que estão embutidos dentro dela, porque são os pilares que sustentam o peso da laje e toda a minha estrutura. É assim que funciona uma alvenaria de vedação, os blocos servem apenas para fechar o vão, eles não suportam o peso. E é por isso que essas casas feitas com os nossos blocos precisam de pilares, precisam de vigas, sapatos, fundação, laje, tudo do mesmo jeito que se faz numa casa de tijolos cerâmicos, por exemplo. Beleza? Agora, eu posso fabricar bloco de concreto celular estrutural, só que ele vai ser muito mais pesado e muito mais caro. Então, pelos nossos cálculos, não é interessante. É muito mais barato, muito mais eficiente trabalhar com blocos de vedação. Vamos em frente. Próxima pergunta. Alex Borges. Construção comentou no short também, construção barata, entrega em Minas Gerais. Então, Alex, a gente entrega. Eu decidi responder essa pergunta não por exclusivamente Minas Gerais, mas por todos os estados. Então, se você não está no nosso estado, em Pernambuco, está longe, vamos dizer assim, sul, sudeste, norte, um lugar mais longe daqui, a gente entrega, a gente pode colocar no caminhão e mandar para vocês, só que geralmente não é viável, não é viável. A maior entrega que eu já fiz foi a 1.700 quilômetros daqui, eu acho, e o frete foi bem caro. Não sei se foi o mesmo preço ou foi mais do que o custo dos blocos. Então é um valor bem elevado. O que é que a gente faz? Se você está em Minas Gerais, você fala com a gente via WhatsApp, via e-mail, está aqui embaixo os contatos para orçamento. E a gente vai procurar o fabricante mais próximo da sua cidade. Minas Gerais é imenso. Então manda a sua cidade, manda o seu CEP, manda o seu endereço. E a gente vai procurar algum parceiro nosso, algum aluno nosso que estudou e que está fabricando aí próximo da sua obra. E vai tentar enviar os blocos a partir dele, porque se a gente enviar daqui, dependendo da distância, pode ser inviável. Ou não, né? Manda mensagem. O melhor canal para você descobrir a forma mais barata e mais rápida de chegar a blocos até a sua obra é nos contatos na descrição do vídeo. WhatsApp, e-mail, direct do Instagram, de preferência no WhatsApp, que é onde a gente tem uma equipe preparada para fazer orçamentos, fazer cálculos, dimensionar frete. Então, manda uma mensagem para a gente, que a gente vai ter o maior prazer em tentar te ajudar a encontrar os blocos e colocar essa tecnologia para trabalhar na sua obra. Beleza? Então, isso serve para todos os estados, não só para Minas Gerais. Vamos lá, próxima pergunta. O Ale Alejandro. Será que ele é de fora também? Também, no que, ó, duas perguntas do mesmo vídeo. Interessante. Kit neto padrão por apenas 8 mil. E ele falou, você descartou a mão de obra, que é difícil de achar nesse estilo, e também descartou o acabamento. Me desculpa, mas o kitnet desse aí não sai por menos de 30 mil. Isso sem mobília, se for com mobília pode gastar mais. Exatamente, exatamente isso. Em nenhum momento do vídeo eu falei que o kitnet pronto sairia por menos de 30 mil. Eu apenas ofereci o nosso kit padrão, que contempla todos os blocos, todas as canaletas, pingadeiras para executar sua obra. Fora isso, você vai ter que comprar laje, você vai ter que comprar ferro, vai ter que comprar cimento, areia brita, concreto. Para a fundação, se for fazer o radier, vai ter que comprar forma para fazer o radier, tela, mão de obra, madeira não precisa porque é tudo embutido. Então, e os revestimentos, os acabamentos, tudo isso você vai ter que comprar porque não vai no meu kit. Então, é óbvio que esse valor de 8.600 é muito inferior do que o valor final que você vai gastar na sua obra, beleza? E você falou não menos de 30 mil. É um valor bem realista, porque esse kitnet, ele tem, se eu não me engano, 32 metros quadrados. Se você tiver com a base 30 mil, vai dar menos de R$1.000 o metro quadrado construído já com acabamento. E isso é muito difícil de se conseguir. Dependendo da região, impossível. Então, para você conseguir esse valor, você tem que ter um custo muito baixo, tem que ter acabamentos muito baixos, muito baratos, tem que economizar muito na construção para chegar nesse resultado. Então, não é uma coisa fácil de se executar. Você está certo em falar isso, mas assim, reforçando, nosso kit padrão, ele entrega blocos, canaletas e pingadeiras, e de graça você ganha os projetos. Então, se você for fazer só projetos, vamos supor que você vai construir, sei lá, 10 kitnets dessa, mais ou menos nesse padrão. Você vai gastar só nos projetos o valor do nosso kit. Então, comprando o nosso kit, você vai receber todo o material para fazer uma unidade e ainda recebe todos os projetos de graça. Então, é muito interessante, financeiramente falando. Quem quer construir com baixo custo, comprar um kit construção celular. Beleza? E por hoje é só, né? Acabou? Isso aí. Exatamente, respondemos mais 5 perguntas. Se você quer que eu responda a sua dúvida, escreve aqui embaixo, que eu vou ter o maior prazer em responder se ela for selecionada pela minha equipe top das galáxias de seleção de perguntas, beleza? Os caras são bons. Me chamo Thiago Melo e te vejo no próximo vídeo.